Aos 79 anos, seu Pedro está em plena forma para jogar mais uma partida de futebol de mesa. Ele relembra como jogava o fute-mesa quando criança. A gente jogava, não tinha mesa, a gente era improvisado, às vezes até no soalho da casa, no piso das casas com cerâmica, né? Era isso que a gente fazia. Aí, a gente comprava o Tucumã, aí serrava, tava dois jogadores. Seu Pedro Hermógenes faz parte da Associação Manauara de Futebol de Mesa desde o início do ano. Aí eu cheguei primeiro dia, eu não trouxe nem time, não tinha nem time. Aí o cara me emprestaram o time, eu joguei nesse dia até eu empatei, 0-0. Mas hoje a história é diferente. Seu Pedro tem mais de um time. Ele mostra com orgulho as fotos pelo celular. Na mala, só os essenciais. Tem Corinthians, Liverpool e o time do coração, o Vasco da Gama. Sou apaixonado pelo que eu senti. É uma terapia. Quem gosta de futebol, a melhor coisa que tem. O cara não tem negócio de preparo físico nem nada, só cabeça. Né? Além do seu Pedro, outros 23 botonistas estiveram na sala VIP da Arena Amadeu Teixeira para o Campeonato Amazonense Individual de Futebol de Mesa. Foi a nossa 17ª competição. Foi um ano maravilhoso para o futebol de mesa. Primeira vez que nós tivemos uma equipe do Amazonas participando de um campeonato nacional. Foi a primeira vez que nós tivemos representantes na Copa do Brasil individual. E é a primeira vez que nós estamos realizando o Campeonato Amazonense de 12 toques. E a ideia é a gente manter esse nível e também entrarmos num campo que a gente ainda não chegou, que é o campo escolar, né? Realizar eventos escolares e trazer a garotada para praticar futebol de mesa, visto que a grande maioria é mais coroa, né? Galera de cabelos grisalhos. A gente acredita que somente através da criançada é que há renovação, né? Então, isso aí, todos os estados que já praticam essa modalidade passaram por isso, e a gente não vai ser diferente. Agora é hora de preparar e colocar os jogadores para aquecer e entrar em campo. Fala a partida, como é que foi o resultado aí? Cara, infelizmente o cara empatou no último chute. Mas assim mesmo, na primeira divisão, o nível é muito alto. Esses dois pontos que eu perdi nessa primeira rodada aí pode fazer falta. Então agora é se concentrar e buscar a recuperação, né? Estava tentando já que esses três pontos para começar de pé direito. Não é assim mesmo. Jogo é jogo, às vezes qualquer momento a gente pode, né, levar uma a uma. Né? Miguel também é um exemplo dessa paixão de criança. Quando eu era menor, a gente brincava em casa, né? No chão, meus irmãos, eles sempre jogavam, minha mãe incentivava muito. Mas assim, passou muito tempo que eu decidi jogar. Eu voltei faz um ano, foi no ano passado. E assim, agora é mais profissional. A gente buscou material fora, que aqui não tem, né? Mas aí a gente está especializando cada dia. O pessoal aqui não tá pra brincadeira. A escalação para o jogo é de peso. Só craque forma o time dos sonhos. Já pensou ver jogando de novo Mauro Galvão, Edmundo, Juninho e Romário? Calma, não vou falar só do Vasco. Tem também pra torcida rubro-negra, como Zico, Júnior, Adílio e Petkovic. Mas aqui os craques mesmo são os botonistas. É um nível técnico que é muito alto. Tanto que aqui nós estamos na primeira divisão. E não tem favorito, a disputa é muito forte mesmo. Na verdade mesmo, muitas pessoas falam que é o sonho de criança, né? Geralmente você é jogador de futebol. Quando você não consegue isso, você vem para onde? Futebol de mesa. Então, onde você é treinador, você é técnico e torcedor ao mesmo tempo. Então, isso é apaixonante. No futebol de mesa, você tem a possibilidade de voltar no tempo e jogar com os craques. E muitas vezes até superá-los. Tem atletas nossos aqui que já fez uma, a gente chama até de busca milionária, né? Eles já investiram mais de 5 mil reais em jogos. E tipo, o meu é o Flamengo dos anos 80. E só que a diferença é que o número 11 é o Inetor, é eu mesmo. O cara jogando a primeira vez vicia.